Glória a Deus. Eu cumprimento o povo de Deus com a santa e gloriosa paz do Senhor Jesus. Amém. Graças a Deus por mais esta live, por esta quinta-feira, dando continuidade à nossa campanha. Glória a Jesus, protegidos contra toda inveja. Glória a Deus, a paz do Senhor, irmã Clarice, irmã Carmen, irmã Zuleide, a paz do Senhor, irmã Rita de Cássia. Aleluia, irmã Antônia, irmã Rosiane, a paz do Senhor. Irmã Aline Marques, glória a Deus. Irmã Raquel, irmã Silvana, irmã Márcia, irmã Reinalda, paz do Senhor. Glória a Deus, irmã Luciana, seja bem-vinda, paz do Senhor. Irmã Jaqueline, glória a Deus. Sejam todos bem-vindos a essa live. Glória a Deus, de quinta-feira. Deus é fiel e cuida do seu povo, amém? Vamos orar? Vamos falar com o nosso Deus nesse momento? Glória a Jesus, Ele está aqui em nosso meio Santo Deus de bondade, Deus de fidelidade, Deus de misericórdia, Deus de justiça e amor. Diante da tua presença, Senhor, nós estamos mais uma vez para te render a honra, a glória, o louvor, a adoração, a majestade, a excelência. Para todo sempre, que eu diminua e que o Senhor cresça, e que o teu nome seja glorificado, Senhor, nessa noite, no meio dos teus servos, no meio dos teus filhos, ó Pai. Continua trabalhando sobre cada vida, sobre cada mente, sobre cada coração, e opera, Senhor, aleluia, para a honra e glória do teu santo nome. Opera as tuas grandezas, opera, Senhor amado, no meio de nós com todo o seu poder Senhor, nos livra de toda inveja, de todo olho grosso, meu Senhor. Nos livra de toda língua mentirosa, nos livra, meu Senhor amado, de todo coração perverso contra a nossa vida e contra a nossa casa. Eu te peço, Senhor, nos blinda, Senhor, nos cobre com o teu sangue, estende a tua mão poderosa, guarda, Senhor, esta casa, esta família, esta união, Senhor. Em nome de Jesus, estende a tua mão e que haja, Senhor, quebra de maldições nessa noite, quebra, Senhor amado, de todo projeto do inimigo, de toda cilada do inferno. Nós te pedimos, ó Deus, venha operar em nosso meio com sinais, com milagres, com prodígios, com maravilhas, para a honra e glória do teu santo nome. A tua igreja, Senhor amado, em concordância, ora juntamente comigo, Senhor, nascer. Ó Pai, do livramento que vem da parte dos céus sobre a nossa casa, sobre a nossa família. É o que te pedimos, te glorificamos na certeza da vitória que vem do Senhor, em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus, Aleluia. Fiel e justo é o Senhor que tem cuidado de nós nos mínimos detalhes. Vamos adorar ao Senhor, vamos louvar e bendizer ao nosso Deus. Deus Santo, Vivo e Poderoso, Aleluia, Ele está aqui presente em nosso meio e creia que a tua casa estará guardada, blindado e protegido contra toda investida, contra toda inveja. Amém? Você crê assim? Aleluia, vamos adorar ao Senhor com o cântico 192 da nossa harpa cristã. Glória a Deus, Aleluia. Pelo mundo, brilha a luz, desde que morreu Jesus pendurado lá na cruz do Calvário, os pecados carregou e de culpa nos livrou. Com o sangue que emanou no Calvário, pelos Sangue, pelo sangue somos redimidos, sim, pelo sangue carmesim, pelo sangue, pelo sangue, pelo sangue, pelo sangue de Jesus no Calvário. Antes tinha muito temor, mas agora tenho amor, pois compreendo o valor do Calvário. Eu vivi na perdição, mas achei a salvação. Pela grande redenção, o Calvário. Pelo sangue, pelo sangue, somos redimidos sim. Pelo sangue carmesim, pelo sangue pelo sangue, pelo sangue de Jesus no Calvário, eis um grande pecador, eis aqui teu Salvador, temado bom pregado o Calvário, o Cordeiro. Divinal padeceu na cruz, teu mal e oferece graça tal no Calvário pelo santo. Pelo sangue somos redimidos, sim, pelo sangue carmesim, pelo sangue, pelo sangue, pelo sangue, pelo sangue de Jesus no Calvário. Oh glória a Deus, por este sangue somos lavados e redimidos e purificados de todo o pecado Redimidos para servirmos ao Senhor na beleza da sua santidade Com nosso coração cheio de amor, cheio de fervor, cheio de alegria na sua presença Amém Vamos adorar ao Senhor com mais um cântico Glória a Deus, sejam todos bem-vindos. Irmã Laudenice, irmã Elsa, Paz do Senhor, irmã Rejane, irmã Alessandra, glória a Deus. Vamos adorar ao Senhor com mais um cântico da nossa harpa. Glória a Deus, aleluia, glória a Jesus, Deus é bom. E eterna é a Sua misericórdia. Aleluia. Sua misericórdia se estende de geração em geração. Vamos adorar ao Senhor com o cântico 77 da nossa harpa cristã. Aleluia. Glória a Deus. Queres neste mundo ser um vencedor? Queres tu cantar nas lutas e na dor? Queres ser alegre, qual bom lutador? Guarda o contacto com teu Salvador. Guarda o contacto com teu salvador e a nuvem do mal não te cobrirá pela senda alegre tu caminharás, Indo em contato com teu Salvador. Neste mundo vivem muitos pena, cujos corações transbordam de pesar. Dai-lhes. A mensagem de amor sem par. Com Deus o contato tu deves tu guardar. Guarda o contato tu com teu Salvador e a nuvem do mal não te cobrirá. Pela senda alegre tu caminharás, indo em contato com Teu Salvador. Queres tu com Deus a comunhão obter, Sua glória em ti sempre permanecer. Que o mundo possa, Cristo, em te vem. Então, guarda o tu com o Supremo Ser, guarda. O contacto com teu Salvador, e a nuvem do mal não te cobre, pela senda alegre tu caminharás, indo em contato com teu Salvador. Deixa que o Espírito implante em teu ser o amor de Cristo, divinal prazer. Queres neste mundo todo mal vencer, então Guarda o contacto e terás poder Guarda o contacto com teu Salvador E a nuvem do mal não te cobrirá pela senda alegre tu caminharás, indo em contato com teu Salvador. O oh, glória a Deus, aleluia! Guarda o contato com teu Salvador, aleluia! Com o nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Aleluia, ele quem cuida de você, ele quem cuida da sua casa. Ele quem está cuidando da sua família, tão somente continua firme na presença do Senhor. Aleluia! Aleluia! E verás <laughs> o que ele vai fazer. Aleluia! Glória a Deus! Eu sinto forte a presença do Senhor. A inveja não vai te paralisar. A inveja dos inimigos não irá te neutralizar. Oh, aleluia! É Deus quem vai à sua frente. É Deus quem peleja por ti. É ele quem julga a tua causa. Então somente continua firme e perseverante. Pois o Senhor é aquele que transforma o choro, aleluia, em riso, aleluia, é ele quem arranca a tristeza e põe a alegria do seu espírito em seu coração. tão somente continue firme na presença do Senhor, firme no propósito a qual foste chamado, aleluia, não olhe nem para um lado, nem para o outro, não olhe nem para a direita, nem para a esquerda, não olhe para nada, não olhe para ninguém, olhe somente para Jesus, pois ele ele é o autor e consumador da nossa fé. Amém. Glória a Deus. Nesse momento eu quero fazer uma oração em favor da sua casa, em favor da sua vida. Você que sabe que tem sofrido constantemente com perseguições no seu local de trabalho, pessoas que têm sofrido com, sendo vítimas de inveja e quem sabe, se porventura houver alguém aqui, você sabe que esse sentimento da inveja... Ele tem estado em seu coração e você deseja uma libertação, você deseja ser livre e liberta desse mal, liberto desse mal. Aleluia. Se ajoelhe nesse momento, eu estarei orando pela sua vida. Porque, queridos, quem parará diante da inveja? É a palavra do Senhor que nos diz. Esse mal que faz secar os ossos. A inveja é algo terrível e só traz o mal, a perturbação, nós sabemos que é um sentimento satânico que se instaurou no coração de satanás e todos aqueles que possuem um coração cheio de inveja estão se tornando semelhantes a satanás com um coração cheio de maldade com um coração cheio de iniquidade cheio de perturbação a qual não suporta ver a felicidade do seu próximo a qual não suporta ver a prosperidade do seu próximo, isso é algo muito terrível quando a palavra do Senhor nos diz: "E nós devemos chorar com os que choram e se alegrar com os que se alegram", ou seja, sentir a dor do próximo, se compadecer do aflito. Aleluia, e em seus momentos difíceis de tribulação, e se alegrar como aqueles que estão dando saltos de alegria na presença do Senhor, amém? Glória a Deus eu sinto forte a presença de Deus aqui e ele vai jogar por terra ele vai jogar por terra nesta noite, nesta hora tudo que foi feito e preparado contra a tua vida não vai prosperar, não vai prevalecer porque quem está na tua frente é o general de guerra é o grande eu sou, e não será a inveja dos inimigos que fará, a tua bênção de não chega na tua mão, porque vai chegar em nome de Jesus, não vai ser inveja, não vai ser olho gordo, não vai ser palavras de maldição que vai impedir a mão de Deus de te abençoar, em nome de Jesus, vamos orar, vamos falar com o nosso Deus, araba Arabacalabassaiu canta Deus de vida, Deus de paz, Deus de glória, Deus de fogo, Tu que és um fogo consumidor, Tu que és o nosso Deus, ó Santo de Israel, nesta noite, meu Senhor, mais uma vez, Diante da Tua presença, nesta rica oportunidade concedida pelo Senhor, Nós entramos em oração, meu Pai, neste momento de clamor, por causa da vida aqui presente, meu Senhor por aqueles que estarão recebendo esta live mesmo no gravado meu Senhor, em nome de Jesus estende a tua mão poderosa e joga por terra nesta noite joga por terra toda influência satânica do inferno, joga por terra, meu Senhor, toda legião de demônios que tem atuado contra esta vida, para destruir baixa <coughs> Nós cremos no Teu poder, Senhor. Nós cremos na Tua mão poderosa e estendida. Tudo quanto tem sido, meu Senhor, amarrado, bloqueado no mundo espiritual. As bênçãos que estão retidas no mundo espiritual e não chegaram ainda, porque está tendo batalha no mundo espiritual. Está havendo uma inveja terrível para tentar atrapalhar as bênçãos, meu Senhor, de chegar. Na Calabrassebia, nas mãos dos teus servos, eu sinto forte Deus falando aqui. Tem muitas bênçãos retidas, paralisadas por causa de inveja. Na canta na mas a inveja não vai bloquear. pra Joga por terra meu Senhor da glória nessa hora. Vai desfazendo meu Senhor, com teu poder em nome de Jesus. Quebra meu Senhor, diz. Faz, paralisa, neutraliza, alabacalabaca alabasso, bekam, abacanda, labas, sebre comanda arabasha, manchorekanda, labakanda, rebakanda, raba, rabara E Deixa eu te falar uma coisa: não é inveja de pessoas distantes de você, não são de pessoas de perto, rabai, se manda a Harrai te Harakandore tikalamanda rabassai. Harrakandorekanda rablasobi kandraya shobe Pessoas que deixaram um sentimento satânico perverso entrar no coração. Alamanda rabaceri komanai estava caminhando com você. Raman garabashai. Aramante remissura, amanto kemi, to kemi, to kaman tobi de sai! a cantar nei que lebre comandar sabre sai! mas o senhor o deus vivo deus forte! ele vai na frente, na tua frente pelejando, guerreando, jogando por terra, toda seta! ele lamento a culpa que saiú dos olhos canais, blasar a sarabacaya! nós estamos em oração! mas enquanto eu oro o Espírito Santo de Deus me revela pessoas aqui, Alábandarablasai. Você é muito calma. Mas de uns dias para cá, comandai tem te dado um nervosismo repentino, Aramandarablasai. E você não tem entendido o porquê disso, do nada, Aramandarablasai. Você tem sentido um nervoso, Rai, Terai, e você até se estranhou, Oriandaraya. Eu vou te dizer, o Espírito Santo de Deus ele me revela, ele fala comigo, Você está sendo vítima de inveja, sempre. E esses são um dos sinais, são um dos sintomas, você perder a sua calma, a sua paz, você ficar nervoso, nervosa, sem motivo algum do nada. Mas não foi do nada. Na verdade, aconteceu algo no mundo espiritual. Remanda, Setas que saíram dos olhos do invejoso. E tem pessoas aqui que você até percebeu um olhar estranho para você. Um olhar mal, de longe você viu. O Espírito Santo de Deus te fez ver a manta que vinara sai o remit se quebita que Papai está jogando por terra agora. Papai tá jogando por terra agora. Remea semi commandai. Chame de calassou. Terra manto e que precomandar A poder no sangue de Jesus. A poder no sangue de Jesus joga por terra, meu Pai. Toda ação do inimigo, toda investida do adversário, e sai para bloquear as bênçãos do céu, meu Pai. mandar a tua filha, teu filho tem sido fiel a ti alabanta calabra sobre canta lamana nagashai mas não tá entendendo porque meu pai situações estão bloqueadas deramandarei mandarei calabandara la Oh, senei canaia, sempre joga por terra nesta noite, nesta hora, meu Senhor, e tudo aquilo que foi preparado para destruir a vida deste homem, a vida desta mulher, venha ser lançado por terra nesta hora, em nome de Jesus. Em nome de Jesus, não vai ter encantamento, não vai ter olho gordo, não vai ter feitiçaria, não vai ter bruxaria não vai ter palavra de maldição não bacata caia sobre cantarabashai toda ferramenta preparada vojada contra a tua vida não prosperará e toda língua que se levantar contra ti em juízo tu as condenará, chamando rebelde comandarabashai he dikaraba soregarabasharam darabashorigaraba ai Papai está fazendo expirar no mundo espiritual a inveja contra a tua vida. Pessoas que estavam sentindo os impactos. Ela mandar a bloça sai da inveja contra a sua vida. Papai está jogando por terra agora. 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 Aracalá saio. Aracalá serra Receba em nome de Jesus o toque. O toque do Divino amado Espírito Santo, Ele te toca aí agora. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Amém. Diga graças a Deus. Dê glória a Deus. Aleluia! O Senhor tem uma palavra para o seu coração na noite desse dia, meu Senhor da glória. A investida é muito grande. A inveja tem sido grande contra a vida de pessoas que me ouvem aqui. O sangue de Jesus tem poder. Misericórdia, misericórdia. Oh, meu Deus. O Senhor me trouxe. Eu sinto forte no mundo espiritual. Isso aqui meu tá pesado. Misericórdia. O sangue de Jesus tem poder. Meu Deus. Abram todos comigo no livro de Daniel, capítulo 6. O Senhor, Ele me mostrava durante essa oração ciladas que estão sendo preparadas contra a vida de irmãos que me ouvem aqui. Mas o Senhor, Ele vai jogar por terra em nome de Jesus. Não vai prevalecer a inveja, não vai prevalecer contra a tua vida. A palavra de maldição não vai prevalecer contra a tua vida. Não vai prevalecer contra a tua casa. Porque quem te guarda não dorme. Quem te guarda não dorme, não tosqueneja. Ele é o grande eu sou, aleluia. Glória a Deus, livro de Daniel, capítulo 6. A partir do versículo primeiro que diz. E pareceu bem a Dário constituir sobre o reino... A 120 presidentes que estivessem sobre todo o reino, sobre eles três príncipes, dos quais Daniel era um, aos quais esses presidentes dessem conta para que o rei não sofresse dano. Então, mesmo Daniel se distinguiu desses príncipes. E presidentes, porque nele havia um espírito excelente. E o rei pensava constituí-lo sobre todo o reino. Então os príncipes e os presidentes procuravam achar ocasião contra Daniel, a respeito do reino, mas não podiam achar ocasião ou culpa alguma, porque ele era fiel. E não se achava nele nenhum vício, nem culpa. <laughs> então estes homens disseram: Nunca acharemos ocasião alguma contra este Daniel, se não a procurarmos contra ele, na lei do seu Deus. Então estes príncipes e presidentes foram juntos ao rei e disseram-lhe assim: Ó oh, rei Dário, Vive eternamente. Todos os príncipes do reino, os prefeitos e presidentes, capitães e governadores, tomaram conselho a fim de estabelecerem um êdito real e fazerem firme este mandamento, que qualquer que, por espaço de trinta dias, fizer uma petição a qualquer Deus ou a qualquer homem, e não a ti, ó rei, seja lançado na cova dos leões." Agora, pois, ó rei, confirma o édito e assina a escritura, para que não seja mudada, conforme a lei dos medos e dos persas, que se não pode revogar. Por esta causa, o rei Dário assinou esta escritura, e edito, Daniel. Pois, quando soube que a escritura estava assinada, entrou em sua casa. Ora, havia no seu quarto janelas abertas da banda de Jerusalém, e três vezes no dia se punha de joelhos e orava e dava graças diante do seu Deus, como também antes costumava fazer. Então aqueles homens foram juntos e acharam Daniel orando e suplicando diante do seu Deus. Somente até aqui. Glória a Deus. Aleluia. Geralmente nós fazemos uma leitura curta. Mas dessa vez o Senhor me fez ler até o versículo 11. E eu sei, eu creio, que pessoas aqui se identificaram com algumas partes dos trechos a qual lemos. E o Senhor Ele vai falar ao seu coração. Nessa noite. Tem crente fiel aqui. Tem crente ungido. A qual o inimigo olha pra você. Aleluia. E ele procura, procura, procura um meio de te constranger e de te envergonhar, mas não encontra. Deixa o diabo levantar quem quiser. Levantar um exército. Pra tentar, ó. Buscar saber na sua vida quem é você. Vamos examinar a vida dele. Não é possível que não haja nenhum erro, nenhum dolo. Deixa quem quiser procurar. Aleluia. Quem te justifica é o Senhor, o Deus Vivo Todo-Poderoso. E quem não deve não teme, não é verdade? Aleluia. Glória a Deus. Aqui nós estamos falando nessa noite. Aleluia. De Daniel, um jovem de grande excelência na presença do Senhor. Aleluia. Jovem amado, muito desejado pelo Senhor. Sobre a vida de Daniel havia um espírito excelentíssimo. Aleluia. Um espírito de temor, de reverência. O próprio Espírito de Deus. Repousado sobre a vida de Daniel de forma tremenda, a qual a ele era, most... era manifesto e revelados os mistérios profundos do reino dos céus. Aleluia. O Senhor, ao testemunhar acerca deste jovem, porque fora levado cativo de Jerusalém para a Babilônia, muito jovem, aleluia, mas para cumprir a sua missão, aleluia, conforme o Senhor havia preparado para a vida dele, havia um projeto de Deus estabelecido. Mediante essa situação, a qual Daniel e muitos outros jovens tiveram que enfrentar, tiveram que passar, aleluia. E assim se cumpre também em nossas vidas. Nós viemos, aleluia, o Senhor nos trouxe a esta terra, a este mundo, Glória a Deus. Aleluia. E viemos como cativos. Como cativos do pecado, mas o Senhor, aleluia, nos libertou do cativeiro do pecado e da morte. Aleluia. Para sermos testemunhas dele por onde passarmos por essa terra, recebendo sobre a nossa vida o espírito de Deus, esse espírito Excelente, aleluia, repousado e derramado sobre a nossa vida, glória a Deus, aleluia, o Espírito Santo de Deus. E nós vemos que a Babilônia tentou influenciar na vida daqueles jovens, tirando-os da sua terra, da sua nação de origem, e tentando mudar tudo, tudo na vida deles. Tentando mudar a sua identidade, as suas vestes, a sua alimentação, para que eles se tornassem como um dos caldeus, como uns daqueles que serviam a outros deuses povos estranhos, povos pagãos, povos que se curvavam diante de deuses. Diante de estátuas. E eles não haviam sido ensinados dessa forma. Não. Portanto, diante do que eles receberam, aleluia, na sua terra, na sua nação, assim eles prosseguiram. Glória a Deus, aleluia. E o Espírito Santo de Deus, ele já está falando aqui ao meu coração. Aleluia. Sabe por que você é tão perseguido? Sabe por que você sofre tanto? Porque o espírito de Deus, aleluia, está repousado sobre a sua vida. Sabe por que o inimigo ele investe tanto para te intimidar? Para destruir você. Para tirar você da posição a qual o Senhor te colocou? Porque o Espírito de Deus, aleluia, Ele encontra a labracebra e liberdade em seu coração para trabalhar. E à medida, à medida que você se lança diante da presença do Senhor, à medida que você, aleluia, glória a Deus, dá espaço para o Espírito Santo de Deus operar, agir em você. Aleluia. Você, diante do, do mundo espiritual, diante do mundo espiritual, se torna ainda mais odiado. Nós somos odiados porque possuímos o Espírito de Deus, o Espírito da verdade. Enquanto este mundo possui o Espírito da mentira, o Espírito do engano, o Espírito do erro. Nós, aleluia, que nos inclinamos diante da presença do Senhor, recebemos sobre a nossa vida um espírito de excelência. Aleluia, o Espírito Santo, que te faz ser excelente. Você está entendendo? Sobre a vida de Daniel, o Espírito Santo tinha liberdade, total e plena liberdade. Aleluia. Um jovem sujeito, a vontade de Deus, não a sua própria vontade, mas sim a vontade de Deus. Você está entendendo por que ele possui o Espírito de Excelência? Porque o Espírito Santo de Deus, aleluia, tinha liberdade, total liberdade. Existem pessoas aqui que você deixa o Espírito Santo de Deus atuar na sua vida até um certo ponto. Chega um momento que você diz: Senhor, isso aqui não. Deus. Isso aqui não dá pra mim, não. Isso aqui é pesado demais. O que, que as pessoas vão pensar a meu respeito, Senhor? O que, que as pessoas vão falar de mim? Aí o Espírito Santo de Deus está dizendo: faz dessa forma. Ah, Senhor, mas as pessoas aqui não vivem assim. Vão me achar estranho, diferente. Mas você foi chamado para ser diferente. Você não foi chamado para ser igual ao mundo. Não. Nós estamos neste mundo, mas nós não somos daqui. Daniel tinha plena certeza que ele estava na Babilônia, mas ele não pertencia à Babilônia. Ele sabia que lá não era o seu local de origem, ele estava ali para um propósito estabelecido pelo Senhor. Para que o nome do grande eu sou fosse glorificado e exaltado. Mas o inimigo ele tenta modificar você. Existem pessoas aqui que você já possui a essência e a identidade. Mas o inimigo ele tem investido, lutado para tirar essa essência aí dentro de você. Para fazer com que você venha a ser parecido com todo mundo. Ou seja, com os babilônicos. Não fostes ensinado dessa maneira. Não. Daniel tinha um espírito de excelência porque Daniel era sujeito ao Espírito Santo de Deus. E quando você dá espaço, o total espaço, para que o Espírito Santo de Deus faça conforme a vontade dele na sua vida. Aleluia. Ele te eleva em níveis, em patamares, aonde muitos não chegam. Porque não querem abrir mão. Porque é mais fácil agradar a carne. Para que você não sofra retaliação. Para que você não sofra perseguição. É mais fácil ser igual a todo mundo no local de trabalho, na faculdade, no colégio, na escola. Porque se você for igual a todo mundo. Ninguém vai se incomodar com você. Porque um crente ungido, crente fiel, ele incomoda. Ele incomoda as trevas. Porque ele está repleto de luz. Ele está carregado de luz. E esta luz vem do Espírito Santo de Deus. <laughs> e quem anda na luz não caminha no erro. Aleluia. Tem a luz da verdade para o conduzir em toda a verdade e justiça. E permanece caminhando. Aleluia. Em equidade diante da presença do Senhor. Não cai nos precipícios. Não cai nos abismos, porque a luz de Cristo está ó, iluminando. A sua caminhada, lâmpada para os meus pés é a tua palavra e luz para o meu caminho. Eu preciso de luz para caminhar. Quem aqui vai conseguir chegar a algum lugar caminhando no escuro? Não, você vai se bater por todos os lados, você vai cair, vai tentar se levantar, vai tentar procurar uma direção, mas está tudo escuro. Você não vai conseguir ver para onde você deve ir. Ou seja, as pessoas que estão aí no mundo, que não caminham na luz de Cristo, só fazem as coisas errado. E se tem um acerto, eles erram depois duas vezes e aquele acerto se torna um erro e perdem. Você está entendendo? Se em algum momento eles acertam, depois logo eles erram e perdem. Porque não possuem o Espírito. Deixa Deus trabalhar na sua vida. Deixa Ele trabalhar dentro de você. Ah, mas eu, eu acho tal pessoa tão inteligente, tão incrível. Mas essa pessoa serve ao mesmo Deus que você serve? Essa pessoa caminha na luz de Cristo? <laughs> meu Deus da glória, meu Senhor. Você quer ser parecido com pessoas do mundo? Mas você não foi chamado para ser cidadão do céu? Você quer parecer com os babilônicos? Imagine se Daniel quisesse se inteirar com aquela turma e disse assim não olha eu tô na Babilônia para ficar tudo bom para mim para ficar tudo tranquilo para eu conseguir até posições aqui nessa terra eu vou, vou me parecer com esse povo aqui estão me dando as iguarias do rei vou comer tudo imagine conjecturando se Daniel pensasse assim <laughs> ai misericórdia Estão me dando essas roupas babilônicas? Vou vestir. Estão me ensinando a ser um babilônico? Então você, Arahane Calabaia. Tentaram até mudar a identidade de Daniel e mudou até o seu nome. Mas a essência estava dentro dele. Tem lugares que Deus permite que nós venhamos entrar. Aleluia. E é lá que o nosso coração, ele é experimentado pelo Senhor. É lá que provamos a quem servimos. Se é a Deus ou a nossa vontade. Eu te digo que fácil não é. Fácil não é. porque o tentador ele sempre vai vir na sua porta, ó. sempre vai bater na sua porta. Ele quer entrar. E cabe a você não deixar ele entrar. É o Senhor da Glória. Ah, mas tem tanta gente indo por aquele caminho. Por que, que eu não posso ir, Senhor? Porque eu não posso fazer? Todo mundo está fazendo. Porque você não foi chamado para ser igual a todo mundo, igual ao mundo. Você foi chamado para ser sal e luz. Para ser diferente mesmo. Uma vez. Eu iniciei trabalhando na secretaria de uma escola. E eu me lembro que as perseguições começaram bem rápido. Os olhares contra mim vieram rápido. Assim que eu cheguei, eu já percebi algo uns disfarçaram e depois, ó, oh, se revelaram. Mas cheguei na minha compostura como serva de Deus com a minha identidade. Porque tem pessoas que é assim, quando Deus abre a porta, <laughs> ninguém no local de trabalho sabe que ele é crente. Ninguém sabe. Deus abriu a porta, ele entrou e depois disse: Pronto, Deus, agora é comigo. O sangue de Jesus tem poder. Quanta ingratidão, não é verdade? Imagine nós quando abençoamos a vida de alguém e vemos a pessoa depois virar as costas para nós e ir embora. Ingratidão dói, não é? Imagine o próprio Deus sentindo a ingratidão do homem na terra. E eu me recordo que uma vez, uma das mulheres que estavam trabalhando lá na secretaria, juntamente comigo, ela soltou assim. Mas nossa! Como ela parece. Uma alienígena. Parei, eu ouvi aquilo, eu falei. Hã? Eu pensei assim, o que, é que ela está falando? Mas o Espírito Santo de Deus me trouxe a interpretação. Nossa, como ela parece que é de outro lugar. De outro planeta. Porque é diferente. Ela tentou usar aquilo como insulto para mim, mas não surtiu efeito nenhum, nem deu atenção. Você tá entendendo? As pessoas que estão nas trevas, elas ficam olhando para nós, ficam tentando entender quem somos nós, porque a palavra do Senhor vem nos dizer que o homem carnal, o homem natural, ele não consegue discernir as coisas do Espírito. Ele não consegue discernir aquele que é espiritual, porque ele é carnal, ele é natural. Eles veem a nossa forma de agir, a nossa maneira de se expressar, de se comportar. A essência de Deus na nossa vida, mas eles não conseguem entender. Por que, que somos assim? Eles não, eles não conseguem entender. <laughs> oh, Senhor da Glória, você precisa ter paciência com esses que criticam você, dizendo: Olha, você é muito diferente, você às vezes parece que é meio estranha é meio estranha. É porque ele está lá ó, quebrando a cabeça para tentar entender. Quem te fez ser assim? Não sabendo ele, que a sua origem, Sai, é do céu. Daniel saiu de Jerusalém, mas Jerusalém não saiu de dentro dele. Nós viemos para esse mundo, mas o céu não saiu de dentro de nós. Pois o Senhor, o nosso Jesus, disse: Antes de te formar no ventre, eu já te conheci. Fui eu que te enviei a essa terra para uma missão. Aleluia. Glória a Deus. Deixa eu te falar uma coisa. A presença de Deus em nós confunde a tanta gente. Tem algo que acontece comigo que às vezes até eu fico sem entender. Oh, Jesus. Mas é a ação de Deus em nós. É a essência de Deus em nós. <laughs> oh, glória a Jesus, você é diferente. Aleluia. Glória a Deus. Tem dias que eu olho e digo: Meu Deus, mas parece que eu estou mais nova. <laughs> Ninguém me dá a idade que eu tenho. E eu sei que isso não é de mim, é algo do Espírito. É como se Ele dissesse: Eu te renovo. Deus forte. Oh Alamandara Sériga, Alamand Shore. É do Espírito. A irmã né? Olha aí, não sou, não sou. Eu não tô sozinha, irmã Cassiane também. Oh, glória a Deus! Aleluia, remanda, sumi, a porque a pureza te traz transparência. A alegria do Senhor te renova, te fortalece, te anima, te acalma, te encoraja. Aleluia. Vem de Deus, vem de Deus, vem de Deus. Essa pureza vem de Deus, vem de Deus. Eu já falei aqui aos irmãos, eu tô caminhando na palavra, mas estou transmitindo aquilo que o Espírito Santo de Deus tá me ordenando. Eu creio que ainda tá cedo, ainda tá cedo. Você consegue ver o Espírito Santo de Deus se há o Espírito Santo de Deus na vida da pessoa pelo olho, pelo olhar dela? Pessoas que possuem aquele olhar malicioso, você acha que o Espírito Santo de Deus está ali? Pessoas que olham e você diz, meu Deus, que olhar é esse? a Mas quando você vê a prudência, a essência, a naturalidade, é expresso no olhar. Você vê que é algo diferente. E nesse mundo, queridos, a maldade impera, então os olhos dos homens são maus mesmo. São perversos os olhos deles, porque eles estão carregados de trevas. A palavra do Senhor vai nos dizer que a candeia do corpo são os olhos. Se os seus olhos forem bons, todo o teu corpo será repleto de luz, será iluminado, mas se os seus olhos forem maus, Todo o teu corpo será trevas, e quão densas serão, quão densas, com profundas, com grandes serão tais trevas. Você está entendendo? Oh aleluia! É por isso que quem trabalha com obra de libertação, quando chama a pessoa, olha no olho. E se a pessoa fechar o olho, a pessoa que está fazendo um trabalho de libertação tem que mandar, manda abrir o olho. Você vai ver. Se o espírito maligno tiver ali, ele manifesta na hora. Porque quando olhar no olho daquele que tem fogo, os demônios são queimados na hora. Ele não suporta ver a luz que está no que está na sua vida, ele não suporta, porque está em trevas. Glória a Deus. Deus de vitória, aleluia. Glória a Jesus. Ela mandará subir daquela baía. Oh, aleluia, Deus forte. Deus poderoso. Sobre a vida de Daniel havia essa excelência. O Espírito de Deus. Deixa Ele trabalhar aí dentro de você. Se há algo aí, aí dentro, que te incomoda, que você diz: Ah, Senhor, mas isso aqui. Tá mexendo comigo, ora, fala com Deus. Ele vai trabalhar em você. Ele vai aperfeiçoar porque Ele faz. Mas entrega tudo a Deus em oração. Entrega tudo. Especifica fala para Ele. Ele vai trabalhar em você. Glória a Deus, porque Ele é fiel. Essa é a ação do Espírito Santo de Deus em nós. Aleluia. Nos aperfeiçoando a cada dia. Então, Daniel, ele atentou em seu coração, como diz no capítulo 1, versículo 8: ele atentou em seu coração não se contaminar com as iguarias, com o manjar da porção do rei. Em seu coração ele determinou: Eu não vou sentar nesse banquete. Eu não vou me alimentar dessa comida. Porque acreditamos que aqueles alimentos eram consagrados aos deuses. Então, como todos sabem, até a sua alimentação ele pede que seja diferente. Você não pode aceitar. Porque colocaram diante de você. E quem sabe para não magoar, para não ofender. Aí você diz, Tudo bem, eu aceito isso. Deus está dizendo: ei, se posicione, se posiciona. E depressa. Porque Deus quer te honrar naquele lugar, Deus quer fazer maravilhas através da tua vida naquele lugar, mas o inimigo está tentando tirar a essência de Deus de dentro de você. E você não pode deixar, você não pode permitir, não. Você não pode aceitar que o inimigo tire, vo tire de você essa essência poderosa. Porque o poder vem dele, não vem de nós o poder vem dele é a ação dele em nossa vida oh glória a deus deixa ele trabalhar em você imagine se Daniel ele fizesse tudo que foi posto diante dele imagine se ele se entregasse queridos Ele não viveria a manifestação da glória de Deus, não. O Espírito Santo de Deus iria ó, se retirar dele. Porque ele estaria contaminado. E ele não aceitou em seu coração se contaminar. Ele não aceitou em seu coração se assentar. Aleluia. No meio daqueles que eram zombadores de Deus. Adoradores de ídolos, pagãos, você está entendendo? Não aceite, não se venda por nada. Ainda que digam: olha, eu tenho uma proposta ótima, maravilhosa para você. Não se venda, não se renda, não se entregue a um propósito estabelecido de Deus para a sua vida, e Deus vai te honrar grandemente, assim como Deus o honrou de maneira poderosa, de maneira gloriosa a vida de Daniel. A qual a Bíblia vai dizer no versículo 4, então os príncipes, os presidentes procuravam achar ocasião contra Daniel a respeito no reino do reino. Por quê? Porque o rei pensava constituir Daniel sobre todo o reino. Daniel havia recebido cargo, o cargo, o cargo, título de presidente, aleluia. Presidente e príncipe em uma terra estranha ele recebeu. Príncipe e presidente, imagine. Ele foi escolhido dentre muitos. E ainda o rei estava pensando: olha, ele é muito bom. No que faz. Ele tem algo diferente. Já, de, já desvendou tantos mistérios. Ele precisa estar em uma posição ainda mais elevada. E Daniel se destacou. Porque o espírito de excelência estava sobre a vida dele. Aleluia. Ele não deixava somente o espírito fazer um, somente ter uma parte na vida dele não. Era um todo. Em tudo Daniel se deixava ser conduzido, porque você vai ver que ele tinha uma vida de oração. Orava três vezes ao dia, todos os dias ele se inclinava. Para as bandas de Jerusalém, havia uma janela no seu quarto em direção a Jerusalém e ele orava. Todos os dias ele se punha de joelhos e buscava a face de Deus. Então o Espírito Santo de Deus estava continuamente sobre a vida de Daniel, consolando, renovando. Dando a ele mistérios, revelações profundas em sonhos, em mistérios, em visões, revelações. Muito tremenda a ação de Deus, a ação do Espírito Santo sobre a vida de Daniel. Muito tremendo, muito glorioso. Porque ele se deixava ser conduzido pelo Espírito de Deus. Você está entendendo? Em tudo, não era somente em uma parte, era em tudo. Agora imagine, queridos, ele já estava em um nível elevado, e o rei, que estava em uma posição grandiosa, elevada, pensou: olha, ele tem que ser elevado ainda mais. O olhar de Deus para a tua vida não é diferente. À medida que você deixa o Espírito Santo de Deus trabalhar em você, à medida que você se lança, se entrega e deixa o Espírito Santo te guiar, te conduzir, ainda que haja situações que você não venha a entender, mas você se deixa, você se permite ser conduzido pelo Espírito, o Senhor diz: Olha, eu vou te colocar em uma posição ainda maior. Eu vou te fazer subir a Manarabaça em posições ainda mais excelentes. Ainda mais grandiosa, ainda mais gloriosa. Eita que tremendo. Eita, que Deus tremendo que está falando nesta noite, oh glória a Deus. Mas todas as vezes que você vai crescendo, subindo de nível. O inimigo ele vai ficando furioso ainda mais contra você. Aí ele levanta os seus adeptos para tentar te prejudicar. Porque aqui nós vemos que os outros príncipes e presidentes procuravam achar ocasião contra Daniel porque disseram, olha, ele vai prevalecer sobre nós. Ele vai estar acima de nós. Hum? <laughs> Ai, meu Deus. Ele é perigoso para estar no meio de nós, porque ele vai se destacar. Mais do que nós, o sangue de Jesus tem poder. É por isso que a glória é dele, quem brilha é ele. Que resplandeça a glória de Deus sobre ti. Diante dos homens, é a glória de Deus, não é a minha glória, não. Porque nós não fazemos nada, é tudo Deus em nós, é o Espírito de Deus em nós, agindo de maneira poderosa e tremenda. Então o inimigo ele sempre vai levantar pessoas com inveja, dizendo, não, ele, ele não pode prevalecer sobre nós, exatamente como os irmãos de José. Não, ele não pode prevalecer sobre a nossa casa. E então começam as perseguições, os levantes, as mentiras, as calúnias. Porque estes príncipes e presidentes oh, procuraram uma forma de prejudicar Daniel. Mas a Bíblia diz e testifica acerca da vida de Daniel que não havia ocasião de culpa alguma. Porque ele era fiel. E não se achava nele nenhum vício algum, não havia culpa, não havia vício, não havia nada que viesse acusar Daniel, intimidar Daniel. Marie? Glória a Deus. Aleluia. Não havia nada. Glória a Deus. Porque Ele era fiel. Ele era de oração. Ele se santificava. Ele se consagrava. Ele buscava a face de Deus. Aleluia. Oh glória. Então eles disseram: olha, já procuramos, já sondamos e não tem como. Já fomos por aqui, já fomos por lá e não, e não tem como. Então eles disseram: olha, vamos criar um meio. Uma forma de o prejudicar. E não é assim que o adversário faz. Coloca no coração de pessoas para se levantarem contra a nossa vida para tentar investir contra a nossa vida criando formulando meio de nos prejudicar de nos acusar o sangue de Jesus tem poder para desfazer toda obra de Satanás para desfazer toda língua mentirosa que se levanta contra a nossa vida para tentar nos acusar Sangue de Jesus tem poder. É por isso que a tua confiança deve estar unicamente nele, no teu Deus. Confia nele. Descansa na presença dele. E verás o que ele vai fazer por ti na tua vida, na tua casa, no meio dos teus. Aleluia, o Senhor é fiel, ele vai te honrar. Ele o Espírito Santo de Deus Acabou de testificar aqui no meu espírito que Ele vai honrar pessoas aqui e não vai ser longe da sua terra. Vai ser no meio dos teus, no meio da tua parentela. Deus vai honrar você. Porque Ele é fiel. O oh, Alabasemene me Menehai Aleluia. Glória a Deus. E o Espírito Santo de Deus, Ele está falando aqui: tem pessoas que estão buscando um meio de prejudicar você. Tem pessoas que estão na sua espreita olhando, vigiando tua vida, vigiando tua casa, o que você faz, suas redes sociais, para saber o que é que você anda fazendo. Não é assim? Ah, ah, ah. Porque quando não acham, inventam e é bem verdade que nós não precisamos ficar nos justificando que nos justifica é Deus mas vai ter momentos que Deus vai permitir que você fale vai ter momentos que Deus vai permitir que você se justifique para calar a boca dos mentirosos para calar a língua do perverso santo Deus poderoso aleluia então esses homens Criaram uma situação e disseram: ora, vai ser assim. Nós vamos apresentar ao rei, o rei vai achar maravilhoso. Porque ninguém vai poder se curvar, a nenhum Deus. Somente ao rei. O rei vai se sentir muito honrado. O rei vai se sentir muito amado. O rei vai se sentir muito bem. O ego dele, ó. Vai inflamar. Então assim aconteceu. O rei. Concordou, achou por bem e carimbou, assinou. E ali estava o edito real. Não é assim? O inimigo. Ela passou agora, Marie. Meu Deus. Oi, irmãos. Minha gatinha. <laughs> Ela, ela sonha em sentar aqui, eu tenho certeza. <laughs> ela quer aparecer, meu Deus. Eu, eu não sei se captou na câmera, mas minha gatinha tá aqui. Glória a Deus, aleluia. Então existem aqueles que olham para você. E querem ocupar o seu lugar. <laughs> Meu Senhor da Glória. <laughs> Eu estou rindo, mas é verdade. <laughs> Existem aqueles que tentam, projetam de alguma forma. Intimidar você. Porque aquele plano que foi preparado contra a vida de Daniel era para intimidar ele e dizer: Olha, vamos ver se ele preza mais pelo título que ele possui ou pelo Deus a qual ele serve. Você está entendendo? Ele foi posto à prova. Ele foi posto à prova. Aleluia! E ele foi aprovado. Deus é tremendo, Deus é fiel. Aleluia! Glória a Jesus. Aramantoi calamás sempre. Aramantoi calavanturi alavás sempre, como nai. Enquanto estão preparando. As investidas contra a sua vida. Você está orando. Você está se consagrando. Aleluia. Você está buscando a presença de Deus. Você está buscando a face de Deus. Porque isso não impediu Daniel. De orar. Daniel prezava mais sobre a sua comunhão com Deus. Porque a identidade estava sobre ele, a identidade. Aleluia, de um servo de Deus temente estava sobre ele. Eu estou falando com pessoas aqui. Você vai priorizar o seu cargo, o seu título, você vai priorizar o seu emprego, você vai priorizar essa oportunidade do que a minha presença? Porque aqui Daniel foi provado também. E ele fez exatamente conforme ele fazia todos os dias. Já estava entranhado nele. Estava no sangue. Ele tinha o hábito de orar todos os dias. E ninguém ia tirar isso dele. Aleluia, glória a Deus. Ninguém ia tirar ele da presença. Arabá calava sempre com Aleluia. Glória a Jesus. Deus soberano. Deus fiel. Aleluia. Santo Deus poderoso. Eu tenho que ficar ligada aqui. Porque ela não quer sair daqui, não. Meu Pai. É porque, queridos. Ela. Ela. Marie. Ela não aceita ser carregada. Eu peço perdão aos irmãos que eu interrompi a mensagem aqui. <laughs> Apareceu a orelhinha dela. Ô oh, irmãos, me perdoe. É porque ela. Ela. Não aceita ser colocada no colo. Ela é muito brava. Entende? Então não tem nem como carregar ela. Tem que ter estratégia para saber lidar com ela. Mas nós amamos muito. Mas. Meu Deus, ela tá olhando para mim. Ai, Jesus amado, meu Pai, mas eu vou entregar a mensagem completa aqui. Deixa, deixa, daqui a pouquinho eu já tô acabando a live, já tô encerrando, em no nome de Jesus. Amém? Não podemos perder a ligação. Ela não quer carinho, não. Se der carinho, ela morde. O carinho dela é dar a ração dela no horário certo, tá? Tem que ser no horário certo, porque se atrasar. O é o dia todo. É uma fome que só. Meu Deus. <laughs> Mas ela gosta muito das lives. Ela, ela é uma adoradora. Eu sei. Ela é uma adoradora porque ela ama estar aqui. Sempre quando, desde quando eu iniciei as lives, ela chegava no horário que eu ia iniciar a live, sentava no sofá e olhava pra mim. Eu vou postar um, um videozinho dela lá no Instagram. Vou, vou postar uma foto dela lá para os irmãos verem melhor. Essa marrisinha. Amém. Glória a Deus. Volta pra palavra. Meu Deus. Volta pra mensagem. Então, aleluia, Daniel se colocou em oração, se pôs a orar, mesmo com o êdito do rei. Ele não estava se importando se o rei iria vir contra ele, ele não estava se importando com nada, ele sabia que ia ter uma consequência: quem viesse contra aquela ordem iria sofrer uma consequência ser lançado na cova de leões, mas isso não intimidou Daniel, você está entendendo que é uma pessoa que ora? Você está pensando, oh meu pai, o diabo, oh meu Deus, será que você consegue entender isso aqui? O diabo, ele não entende, como é que você consegue permanecer firme e fiel ao Senhor independente do que aconteça? Porque o inimigo ele tá vendo que você sabe que você pode ser prejudicado, que você vai sair no prejuízo, mas você não abre mão da sua comunhão, da sua fidelidade para com Deus. Daniel se manteve firme, posicionado. Aleluia. E nós sabemos que Daniel foi lançado na cova de leões. Os leões não fizeram nada contra Daniel. No dia seguinte, o rei Dário que nem conseguiu dormir. O rei não conseguiu dormir. Porque o coração do rei era em favor de Daniel. Aleluia. Existem pessoas, não é todo mundo que quer o seu mal, não, viu? Não. Por causa da inveja, criaram planos contra a tua vida. Mas existem pessoas a qual Deus levanta para ser intercessor para interceder pela sua vida, Araba sobre a Não pense que você só tem perseguidores não, porque existem pessoas que amam a sua vida e Deus tem, aleluia. Ó, oh, mostrado você a essas pessoas, essas pessoas te amam no joelho. É? Porque, queridos, não há maior prova de amor do que essa. Aleluia. Você orar quando você ora por alguém, você está dizendo que ama a pessoa. Você está fazendo uma demonstração de amor. Aleluia! Glória a Deus. E o nosso coração ele se enche de amor. Glória a Deus, quando oramos pelos nossos irmãos, quando oramos pelos nossos inimigos, quando oramos pelos nossos perseguidores, nós os perdoamos. Eles não sabem o que eles estão fazendo. Não sabem o que eles estão fazendo. Porque o mal que eles prepararam contra a nossa vida virar contra eles. No dia seguinte o rei busca saber de Daniel. Bem cedinho, ele não dormiu. Ele passou a madrugada. Em claro, ele não conseguiu dormir. Deus vai tirar o sono de pessoas para interceder por ti, para interceder pela tua vida, pela tua caça. Creia nessa palavra. O Senhor vai levantar pessoas, aleluia, em favor da tua vida. Quando você estiver numa situação difícil, como estava Daniel, o Senhor vai levantar pessoas para orar por você, para fazer vigília de oração. Aleluia. Não, irmã Sônia, não, ela não vai no colo, não. É. Deus vai levantar. Esse é o Deus a quem nós servimos O Deus que não perde batalha O Deus que não falha e O que foi que aconteceu com aqueles Que se levantaram contra a vida de Daniel O que foi que aconteceu Eles foram lançados lá Não somente ele Mas eles, mas toda a sua casa Os seus filhos, a sua esposa Todos foram lançados. E a Bíblia vai dizer que antes mesmo deles chegarem no chão, eles foram pegos ó, no ar. Os leões tomaram eles com tudo. Ó. Os leões estavam famintos, queridos. Os leões estavam famintos. Conclusão dessa mensagem. Tudo aquilo que está sendo preparado contra a tua vida. Não vai prevalecer Porque o Senhor teu Deus É aquele que há de te livrar Da inveja dos seus inimigos O Senhor, aleluia Te guardará dos olhos maus O Senhor te guardará Da língua mentirosa O Senhor guardará a tua entrada E a tua saída Ah, exatamente como o Senhor fez com Daniel Guardou a entrada na cova E guardou a saída de Daniel Aleluia, e o Deus Vitória, concedeu vitória. Então, somente continua firme na presença do Senhor. Continua descansando nele. Porque o mais ele fará por ti. Ele vai fazer coisas grandes, coisas gloriosas na tua vida. Então, somente continua firme, perseverante, porque a vitória é certa. Aleluia, glória a Deus! Não vai prevalecer. A inveja contra a tua vida, a mentira contra a tua vida, a perversidade contra a tua vida, a maldade não vai prevalecer, porque o Senhor teu Deus, Deus é aquele que há de te justificar, te dar o livramento e mostrar que ele é contigo, que ele é na tua vida. Não abra mão do teu propósito. Não abra mão da tua intimidade com Deus. Aleluia. Porque você vai ser muito honrado, vai ser muito próspero, vai ser bem-aventurado por onde você passar. As pessoas vão olhar e vão dizer: Olha, ali verdadeiramente vai um servo de Deus, uma serva de Deus. Ali verdadeiramente caminha um homem, uma mulher que não abre mão dos seus princípios, mas segue firme em obediência até o fim. Amém? Glória a Deus, prepare seu copo com água, vamos orar. Glória a Deus, aleluia. Eu estarei orando pela sua vida, pela sua casa, pela sua família, em nome de Jesus. Amém? O Senhor te guardará de todo o mal. Não temas a nada. Não temas as invejas, não temas as calúnias, não temas. Não. Crê no Senhor. Tão somente creia no Senhor teu Deus. Ele há de te guardar. Ele há de te sustentar. Aleluia. Em meio a toda situação adversa que venha a vir e venha surgir sobre a sua vida. Amém. Glória a Deus. Se porventura houver alguém aqui nessa noite e você deseja entregar a sua vida a Cristo. Você deseja fazer uma aliança com Deus, a oportunidade está aberta. Amém. Glória a Jesus. Eu quero orar pela sua vida. Eu quero orar por você nesse momento, em nome de Jesus. Venha depressa. Se porventura você está distante, você se desviou do caminho, perdeu a sua identidade com Deus, o Senhor, Ele está aqui e Ele quer te curar. Aleluia. Volta, ovelha que está desgarrada. Volta para o aprisco, volta para os braços do Pai. Amém. Glória a Deus. A Vaunice Vieira. Deseja se reconciliar? Glória a Deus pela vida da Vanice Vieira. Louvado seja o nome do Senhor para sempre. Glória a Deus. Aleluia. Deus é fiel. Eu sei que tem mais. O Espírito Santo de Deus está falando comigo. Existem pessoas que estão me ouvindo nesse momento. E você precisa fazer uma aliança com Deus. O Senhor, aleluia, está esperando por você. De braços abertos. Amém? Deus resolve os seus problemas. Deus resolve os seus problemas. Na terra, no mar e no céu, nunca houve, não há problemas para Deus. Deus resolve os seus problemas. A Elisângela deseja se reconciliar. Oh, glória. Deus resolve os seus problemas. Na Terra, no Mar e no Céu, nunca houve, não há problemas para Deus. Sidney Conceição deseja entregar a sua vida a Cristo. Oh, glória a Deus. Aleluia. Deus é fiel. Glorificado seja o Santo Nome do Senhor por estas vidas. Pessoas que reconhecem que precisam. Aleluia. Deste calor dos braços de Jesus. Glória a Deus, vamos orar. Você que está se re reconciliando, entregando a sua vida a Cristo, a Miriam. Miriam. Está se reconciliando. Glória a Deus. Aleluia. Você que está se reconciliando, repita comigo estas palavras: Miriam. Glória a Deus. Senhor meu Deus, nessa noite. Eu te recebo em minha vida Eu me reconcilio contigo Aleluia Eu te recebo em minha vida como meu único e suficiente Salvador Senhor escreve escreve o meu nome no teu livro livro da vida Senhor lança os meus pecados no mar do esquecimento Me cobre com o teu sangue me lava Senhor Escreve uma nova história sobre a minha vida e não me deixes cair, Santo Deus de Israel, Deus de maravilhas, Deus de bondade. Eu te glorifico, meu Senhor, por estas vidas, almas preciosas que se rendem a Ti, Senhor, neste momento. Continua operando, Senhor amado, fazendo maravilhas e sinais em cada vida, em cada coração. Joga por terra, meu Pai, toda corrente. Aleluia, joga por terra, meu Deus, tudo aquilo que estava, Senhor, paralisando esta vida. Tudo aquilo que estava entristecendo esse coração, Senhor. Em nome de Jesus. Em nome do teu filho amado Jesus Cristo, continua operando, continua se revelando para a honra e glória do teu santo nome, meu Senhor da glória. Eu te peço pela tua igreja, pelo teu povo, pelos teus filhos amados, continua segurando firme, ó Pai, livrando-os dos laços, das investidas, das covas de leões. Livra o teu povo, meu Senhor, de ser consumido, de ser devorado. Mas eu sei que aonde houver um homem e uma mulher de Deus que não se intimida com as ameaças, mas se mantém firme, meu Senhor, ali haverá a manifestação do poder do céu, do poder do Senhor. Aleluia. Assim eu creio, ó Deus, que haverá honra, milagres, sinais e maravilhas para a honra e glória do Teu santo nome. Nós cremos no poder da oração, nós cremos e confiamos em Ti, Senhor. Senhor, nós te apresentamos esse copo com água asperge a gota do teu sangue derrama do teu fogo, do teu poder da tua unção, da tua poção e os teus servos ao beberem dessa água venham receber a cura venham receber o um renovo venham receber fortalecimento venham receber da tua graça do teu poder, ó Pai em nome de Jesus é o que te pedimos te glorificamos na certeza da vitória que vem do Senhor, em nome de Jesus, Amém. Glória a Deus. Beba com fé. Receba com fé. Aleluia. Essa oração. Tome posse da tua vitória. Deus é fiel. Amém. Glória a Deus. Receba aquele abraço celestial. Pente em costal, carregado de fogo. Aleluia. Carregado da presença de Deus sobre a sua vida, sobre a sua casa. Você que é novo inscrito aqui nesse canal, sejam todos bem-vindos a essa família. Nós estamos aqui de segunda a sábado com orações ao meio-dia, com orações às 18 horas. Aleluia, glória a Deus. Não há quando não quando não é possível mesmo como hoje, mas o Senhor, aleluia, ele está trabalhando. Eu sei que intercessores assim que der o, der o horário, estavam em oração, os que puderam também, amém, glória a Deus, aleluia, e assim que o Senhor me permitir, estaremos tendo novas vigílias, nós temos vigílias também aqui nesse canal, e as nossas lives de palavra às 10 da noite, amém, glória a Deus, eu sei que os irmãos voltam cheio da presença de Deus, cheio do fogo do espírito do culto, não é verdade? Os irmãos que congregam, aleluia, Glória a Deus. Mas sempre vem aqui para receber mais uma porção de Deus. Amém. Ela tá aqui. A irmã tá perguntou se a gatinha tá aqui. Ela tá aqui sim. <laughs> Aleluia, glória a Deus. Mas é aquela questão, eu não posso carregar ela, mostrar para os irmãos, porque ela não permite ser tocada, sabe? Ela é muito, muito difícil. <laughs> Mas ela é uma gracinha, ela é tão linda. Aí nós olhamos para ela de longe e ficamos só na vontade de pegar ela, apertar. Mas não dá. Ai, mas Deus sabe todas as coisas, né? Também. Eu tenho uma outra também. São três. São duas gatinhas. Tem uma que já tá idosinha. Ela, ela deixa carregar. Ela deixa fazer carinho. Ela é bem amorosa, mas essa daqui. Ela já é bem brabinha, sabe? <laughs> ela é nordestina. <laughs> Meu Deus. <laughs> Aleluia, glória a Deus. <laughs> mas ela é uma fofa. Mesmo de longe, ela é uma fofura. Amém, queridos? Glória a Deus. Aleluia. Deus continue abençoando. Eu estou bem cansada. Mas aqui. Aleluia. Aqui nós estivemos nessa oportunidade para recebermos mais uma porção de Deus. Amém? Você que pode, ao encerrar essa live, olha ela aqui. <laughs> Ai, meu Deus. Ai, Jesus, eu tenho que rir, irmãos, tenho que rir. Fica aí, mocinha. Olha. Olha. Olha, yeah. eu acho que os irmãos viram. Eu acho que a câmera pegou, ela... Melhor agora. <risos> Participação... <risos> Participação especial de Marie. <laughs> Eu já imaginei ela parando de frente para a câmera, câmera e olhando para os irmãos. Meu Deus. <laughs> e eu tenho que ministrar a palavra, né, irmãos? Eu confesso que eu tô aqui, a nossa live é bem séria. Os irmãos sabem, né? Que eu sou uma pessoa séria. <laughs> Mas ela. Ela tem que aparecer para me fazer rir aqui <laughs> e vai me deixar sem jeito, porque eu, eu fico meio sem graça. <laughs> porque eu sei que os irmãos estão aí sérios, prestando atenção na palavra, pedindo, Senhor, fala comigo, Senhor, fala comigo, e de repente maria aparece. <laughs> Ai, meu Deus. Eu sei que os irmãos aqui são bem compreensivos, os irmãos entendem. Os irmãos estão já tem irmãos aqui que estão há bastante tempo. Os irmãos sabem, né? Que essa live é séria. <laughs> e minha mãe tá aqui na luta, porque eu tenho a minha cadelinha também. Os irmãos sabem, ela já está idosinha. E ela tá com tumor. E ela tá bem, bem enferma. É, tem sido uma luta aqui em casa. Eu oro por ela também. Eu oro pelos meus animais. Minha mãe falando aqui. Ela tá. Às vezes quando minha mãe não tá aparecendo na live é porque tá cuidando dela. É... Apareceu um tumor nela e. Nós cremos que com a cirurgia vai ser retirado. É... <laughs> minha mãe tá falando aqui. Ela tá tomando água da siringa. É, minha mãe tá tendo todo o cuidado com ela. Então tá sendo bem. Bem estreito, ore por nós Ore por ela, irmãos É levando para médico E nós amamos muito os animais Sei que tem pessoas que dizem Ah, para que se importar tanto Mas nós se importamos sim Se importamos sim E eu peço a Deus que o Senhor Aleluia Nos dê condições para cuidarmos dela Porque não é fácil não, os irmãos sabem Quem tem animal Essa é muito difícil É bem estreito mas o que podemos fazer por eles nós fazemos faz parte da nossa família, nós amamos há anos que estão conosco ela para os irmãos verem eu sei que já tá bem, já está bem tarde eu orei pela água, eu apresentei a água irmã Mas só só um pouquinho aqui para os irmãos ela mesmo debilitada e ela está bem magrinha. Mesmo a gente fazendo a introdução alimentar nela do jeito que dá, ela fica tentando se levantar para vigiar, para cuidar de nós, porque ela é cão de guarda. Então, Deus já deu tanto livramento a nós através da vida dela. E como não retribuir, não é verdade? Deus, Ele criou os animais. Os animais são amáveis, queridos. São importantes para a nossa vida. Através de um animal, pessoas são retiradas de depressão. Eles trazem graça. Eu sei que tem pessoas que não gostam. Mas nós amamos. Eu amo animais. Amém. Glória a Deus. Mas que haja amor em seu coração. Mas eu sei que o dia que você, que não gosta muito de animal, pegar um para você criar, você vai amar. Você vai querer ter vários. <laughs> mas as condições, né? Eu sei que é difícil, mas é isso, irmãos. Orem por ela, orem por nós. Eu creio que ela vai passar por essa cirurgia, vai voltar e vai se recuperar, e vai voltar a pular, ser forte como ela é, alegre, a minha Blé. Amém? Minha Blézinha. Nome diferente, né? Mas ela é bem mansa, bem adorável, bem amável. É a nossa cachorrinha, amém? Nossa cadela. Eu não sei nem como falar aqui. <laughs> Amém, irmãos? Deus abençoe. Fiquem na paz. Deus continue abençoando a todos que ficaram até esse horário. Você que pode ajudar esse canal para que outras pessoas sejam alcançadas, deixa registrado nos comentários. Aleluia. Glória a Deus. O Senhor lançará por terra toda investida do maligno contra a minha vida. Declare sobre a sua vida, sobre a casa, sobre a sua casa, sobre a sua família. Amém? Fiquem na paz, Deus continue abençoando a cada irmão, em nome de Jesus. Amém.